Está a gravar. Então vamos entrevistar o organizador deste encontro, o AV Team 1008. Então boa tarde, boa tarde. Fazer um encontro, não é? Se você organizaste este encontro, achou que o pessoal aderiu ao encontro? Um bocado de rabichos. Mas isto vindo da Team 1008 já estava à espera disso. É pá, ali aquele gajo e um ao outro, mas... E acha que houve subornos na classificação? Sem dúvida. Ver medalhas para os últimos também. Sim, o senhor conseguia ganhar uma. Sim. Está a gravar. 3, 2, 1. Vamos entrevistar agora o primeiro classificado deste evento. Carlos Staful. Sr. Carlos Staful, o que é que tem a dizer sobre a sua vitória? A vitória é normal. Uma vitória normal. PSA Manix. PSA Manix, mas tem a noção que o motor que o senhor usou ali em pista era motor onda? Já o pôs! Pá, caiu bem. Pronto, é um motor de trator, mas fez o serviço. E esse som é da onda? Zé Rasco, sim. Não arrebentou com nenhum alternador, nada. Nenhum pistão. Não. Faz 14. Não vamos entrar em pormenores. Isso são casos à parte. O que interessa é que este senhor, Carlos Staful, ganhou o primeiro lugar deste evento. No onda! E é tudo. É tudo por agora. Damos por terminado. Até à próxima. Shine bright like a diamond. So shine.